E aí, tudo certinho aí com você? Espero que sim, Márcio Oliveira aqui, bem-vindos ao canal Play Android. Hoje eu tô com um brinquedo aqui muito especial, que é o Gamepad da GameSir, o X2, cara. Olha só, muito lindo, como vocês podem observar, parece um Nintendo Switch, né? Mas é um Gamepad para celular aqui que eu vou mostrar hoje para vocês. Um dos mais completos que eu já vi e olha, cara, vocês vão se amarrar nesse Gamepad. Eu vou abrir aqui a caixinha para vocês verem. Essa versão que eu tô aqui é uma versão que veio com a case, cara. É, olha só essa case desse Gamepad aqui, pessoal. É fora do comum, cara. Ela é revestida de tecido, um material muito bom mesmo, como vocês podem observar. Olha só o zíper, o detalhe do zíper aqui, ó, GameSir. Bacana, hein? Super show. Isso aqui é muito prático, né, para você que gosta de viajar e levar o Gamepad junto. Tá aqui, ó, a case para ele, cara. Já era. Vamos abrir aqui. Olha só, bacana demais. Abrindo aqui, você vai ter, olha só, uma caixinha de acessórios. E dentro dessa caixinha aqui, você vai encontrar aqui, vamos abrir com certeza, os manuais. Ah, manual, claro. E também adesivo, um adesivo da GameSir. Manual de instrução e borrachinhas reservas aqui do analógico, né? As duas borrachinhas ali do analógico, caso... Não sei, né, cara, às vezes quebra um dia a borrachinha, gasta lá, você já tem as reservas aqui, firmou? E aqui mais é uma espécie de para você entrar em contato com a GameSir aqui através de código QR, tal, mais informações aqui, bacana! Olha só, e aqui está o aparelho, olha só, ele fica fixado aqui dentro, como vocês podem ver, por um elástico aqui, ó, fica bem preso ali, não tem problema de sair. E aqui nós estamos com a criança, deixa eu tirar ele aqui. Ah, cá está, pessoal, olha isso, deixa a case aqui do lado. Ele é muito lindo, como vocês podem observar, vou falar um pouquinho da arquitetura deste aparelho para vocês. Olha só isso, cara, como vocês podem ver, ele tem um layout aqui dos botões do Switch, né, do Nintendo Switch. Como vocês podem ver, o B, o Y, B, o X, A, ok? Ali, ele tem mais botões, né, até, né? Ele tem botões para você tirar print, home, né? E um botão G aqui da GameSir. É um material muito bem acabado, material, inclusive aqui atrás, aqui para vocês ter uma pegada mais segura, é emborrachado, né? Essas duas partes aqui são emborrachadas. Você vai ter mais segura, mais aderência no controle. Aqui onde vai ficar o celular também, é uma área emborrachada também, tanto no lugar onde o celular fica deitado, quanto no fundo do celular, nas partes inferiores e superiores. É uma borracha ali. E olha só até que tamanho você pode usar o celular aqui, olha só. Bem grande mesmo, né? Vou colocar o tamanho certinho aqui na tela aí, ó. Esse tamanho. Então, bacanão. E outro detalhe, pessoal, que eu vou falar para vocês, esse aparelho não precisa de bateria, não precisa de bateria. Ele usa a bateria do smartphone, exatamente. Mas aí você vai me dizer, ah, mas vai gastar minha bateria. Não, cara, esse aqui ele tem um sistema que a cada uma hora de bateria que o seu smartphone gastou, ele vai gastar 1%. Ele tem um sistema que trabalha nisso. Gasta muito, mas muito pouco mesmo a bateria aqui, o controle. E aqui, como vocês podem ver, ele trabalha também no sistema Plug Play, que é o sistema tipo C. Olha só, ele tem uma conexão tipo C aqui, no qual você vai encaixar o celular aqui. Vou mostrar para vocês, olha só. Encaixa aqui, ele se move o USB ali, como vocês podem ver, e aqui encaixa, para ficar mais flexível para se encaixar. Encaixou, você estica ele e ele se encaixa perfeitamente aqui dentro, como vocês podem notar, olha só. Show de bola, né? Olha, bacana, né? Como vocês podem observar também, claro, quando você está jogando o celular, não esquenta, brother. Esquenta, né? Não tem um celular que não esquenta. Você fica lá uma hora jogando o celular, ele fica fervendo. Aqui ele é mais rebaixado, olha só, na parte aqui, ó. Isso serve de entrada de ar aqui para o celular não vir aquecer muito, né? Super show. E fica nesse formato aqui, como vocês podem observar. Muito lindo, né, cara? Eu achei bacana. Tanto é que eu gosto de gamepads assim, né? Com o controle aqui no meio. Aquele que fica o controle aqui em cima fica um pouco, né?
bambo, assim, a hora que você vai jogar o controle lá em cima, assim, fica esquisito. Esse aqui não, esse aqui você tem a visão do jogo perfeitamente, os dedos aqui do lado trabalhando aqui no layout do controle, super bacaninha. Bom, que mais dá para falar para vocês? Os botões dele, vamos falar dos botões aqui, ó. A partir do momento que você conecta ele aqui, pessoal, ele já acende uma luzinha aqui e ele já está funcionando, ok? Já está funcionando aqui no controle. Ah, e os jogos? É bom falar nisso, lembrei dos jogos. No site oficial da GameC vai ter lá uma relação de jogos que é compatíveis com o Gamepad, firmeza? Então, quem quiser saber quais jogos são compatíveis, a lista está lá no site oficial da GameC. Bom, essa conexão aqui, falando mais um pouquinho sobre essa conexão aqui, você não vai ter aquele lag que você costuma ter com gamepads via Bluetooth, né? Então, Bluetooth sempre deixa aquele lag chato. Aqui não, aqui vai ser instantâneo. Você apertou o botão, você já vai ter resposta de imediato por causa da conexão ser USB direta com o smartphone. Super show, né? Sobre os botões, bem acabados os botões, são silenciosos. Bem silenciosos os botões, emborrachados os analógicos e também aqui os gatilhos, pessoal. Os gatilhos são silenciosos também. O gatilho R2 e L2 aqui não são aqueles gatilhos, como deixa eu ver se eu tenho algum gamepad aqui. Não é aquele gatilho longo, né? É um gatilho mais curto. O gatilho aqui é menos curto, o toque é mais rápido aqui do gatilho, tá? Tem pessoas que gostam, tem pessoas que já não gostam, né? Gostam daquele gatilhão mais largo, né? Bom, então tá. Vou mostrar agora para vocês, pessoal. Olha só. Ah, mais um detalhe. Você também pode, caso esteja acabando a bateria isso do seu smartphone, você pode utilizar aqui o carregamento no gamepad. Ele tem entrada aqui, como vocês podem ver, uma entrada tipo C, no qual você já pode carregar aqui e jogar carregando também, não tem problema não. Como vocês podem ver, ele tem entradinha aqui então. Ok? Tirar aqui. Bom, vamos mostrar agora para vocês alguns joguinhos aqui para vocês verem como ele funciona, né? Que a parte principal do vídeo é essa, né? Mostrar a jogabilidade aqui com o controle. Vem, vamos lá! Bom, pessoal, vou jogar aqui Asphalt Extreme, daqui a pouco eu jogo outro joguinho. Lembrando que ele tem uma lista, como eu já disse, lá no site da GameC dos jogos para Android que vai rodar. E sim, ele só roda no Android, pessoal. iOS sem chance, infelizmente. Tá ok? Outra coisa, aplicativos também que rodam aqui, o Steam Link, cara. Super show você jogar através do aplicativo Steam Link também aí, tá ok? Bom, vamos lá então, vou jogar aqui o modo carreira, olha só o controle funcionando bacaninha aqui. Vamos escolher aqui o modo carreira. Não quero sair, eu quero jogar, mano. Ah, aqui, ó. Não, isso. Vamos lá, então. Vai aqui no nível 1. Vamos que vamos mostrar pra vocês. Eu vou diminuir aqui o volume, cara. Acho que tá muito alto. Calma aí, vou abaixar aqui o volume. Aí, baixei o volume. Cai próximo aqui, ó. Controle super show. Vamos lá. Eu tirei o som do jogo aqui para não dar direitos autorais, tá ok? Que sempre que eu coloco o jogo com som aqui dá direitos autorais, está ficando chato. Olha só o tamanho do controle, pessoal, como vocês podem observar aí, né? Grandão, cara, e fica bem legal, vem bem posicionado aqui seus dedos, suas mãos aqui, olha só. Então, próximo aqui, próximo, bem posicionado aqui. O layout do Switch, né? Fica bacana, show de bola, olha. Bacana, o controle fica, o celular fica bem preso aqui, tá? Não se preocupem não. Vamos lá então, vamos brincar aqui um pouquinho. Faz dia que eu não jogo isso aqui, cara, faz horas. Vamos lá. Calma aí, deixa eu ver onde é o pause aqui, onde é o botão de pause. Ah, aqui é o pause, eu vou aumentar o volume, eu baixei demais. Aí, bacana. Vamos sair daqui. Ah, e agora sim fez barulho, hein? Vamos lá. Ah, moleque! Super gostoso, cara. Jogar com controle é outra coisa, mano. Falar a verdade. Ó, vacilei que ia mergulhar lá no mar. Jogar com controle, pessoal, é outra coisa fora do comum, cara. Vocês estão ligados, a adrenalina é mais tensa, né? Às vezes a gente acostuma
na nossa, tipo, eu joguei muito Mega Drive, Super Nintendo, PlayStation, né? Na minha época de adolescência, não existia muitos jogos para celular, né? Ainda mais com controle. Então a gente jogava muito Super Nintendo, Mega Drive, e a gente se acostumou a jogar, é claro, com joystick, né? E estar jogando aqui no videogame, ó, por aqui, por debaixo da cachoeira, no celular com controle, é coisa fora do comum. Olha que delícia, cara. Olha que delícia isso. Uhul! Tomara que... Ah! Quis mergulhar de novo. Ah, não vai dar tempo de passar. Vacilei muito ali, cara. Olha. Primeiro, cara. Mas foi ali na estica, mano. Foi na estica. Cara, delícia jogar jogo de corrida aqui com controle. Agora eu vou jogar outro joguinho aqui. Vou sair. Ó, apertei o botão de home aqui, como vocês puderam observar, já saiu de imediato, cara. Vou jogar aqui, ó, vamos ver aqui, tinha instalado um joguinho bem bacana aqui. Deixa eu ver, olha só, você pode controlar aqui, ó. Esse joguinho é muito louco, cara, muito louco. Green Valor. Só vou continuar aqui. Vou fazer um jogo novo aqui, ó. Joguinho muito louco, pessoal. É, aqui com X. Deixa eu escolher aqui. Aqui, ó, vou iniciar a jornada. Bacana. Vocês já jogaram esse joguinho aqui? Me diz pra mim lá em comentários lá. É super show ele, cara. Gostoso demais. Um jogo de plataforma aí que é show de bola. Ainda mais jogando nesse controle aqui, fica mais louco ainda, brother. Vou testar aqui os botões. Pulo. Ataque. Espadada, vambora. Chegar o pau. Aqui perto A. Mantenha pressionado o botão A pulando mais alto. Ah, só tá me ensinando. Pensei que ela vai pegar alguma coisa ali. Opa. Vamos lá. Então, olha só. B para correr. Oh, que louco, cara. Ah, esse joguinho é muito fera, cara. Jogando com esse controle ainda é super bacana. Aqui ele já tá me ensinando, né? Olha, quase caí, mano. Pulo. Olha, dá pulo duplo. Show. Cadê os inimigos? Aqui, garoto. Apanhar. Agora aqui apareceu os inimigos. Show de bola. Bacana, cara, gostei. O controle responde bem rápido, é instantâneo. Você apertou o botão, olha só, apertou, ele já responde. Ele não tem lag, pessoal. Olha, é muito rápido a resposta. Então, para quem precisa, né, na maioria da... jogar com lag, pelo amor, né? Vocês sabem que é tenso, cara. É tenso. Então, esse plug play aqui é a melhor opção para você não ter lag no controle, tá? Melhor opção. Só passei aqui a próxima fase. Olha, cara, esse jogo, além de ser gostoso de jogar, é muito lindo o jogo, cara. Os gráficos são muito legais, muito bons mesmo os gráficos. E jogando com o GameSeal X2... Opa, levei uma cacetada aqui. Vou pegar ele por costas. Isso, passo por frente. Ó, é louco, hein? Jogando com o controle com o gamepad como esse, cara, fica muito mais fácil de você manusear aqui o jogo. Vamos ver o que temos aqui. Ah, olha só, super show. Então, pessoal, eu vou ficando aqui para não estender muito o jogo. Se vocês quiserem mais gameplays aqui, jogando aqui com o controle, diz para mim lá nos comentários, beleza? Eu vou ficando aqui, deixa eu virar aqui para... Bom, deixa eu sair aqui do joguinho aqui. Eu quero, antes de fechar o vídeo, eu quero dizer minhas opinião final aqui, né? Deixa eu sair aqui do vídeo. Aí, bacana, olha aí. Bom, o preço, vamos conversar um pouquinho agora sobre o preço, sempre se vale ou não vale a pena, né?
Bom, no site lá da AliExpress, na página oficial da GameSir, você vai encontrar esse aparelho hoje por R$400. Está uma promoção lá, eu não sei até quando vai essa promoção, mas ele sempre vai estar na faixa de preço ali de R$400 a R$600. É um gamepad caro, Márcio? Sim, é um gamepad um pouquinho, né, caro. Porém, se você gosta de jogar no celular, se você joga com frequência no celular e quer um gamepad de qualidade, esse é o gamepad, né? E quando a gente precisa de alguma coisa de qualidade, claro que a gente sempre paga um pouquinho mais por isso. Cara, não tenho o que falar. O único ponto negativo aqui que eu vi sobre esse gamepad é os botões de gatilho aqui, L2 e R2, né? Ele tem um layout aqui do Switch, bacana, eu gosto do layout do Switch. Então aqui os gatilhos dele são um pouco curtos, né? Não é aquele gatilho mais longo de outros gamepads aí que existe, ou de outro controle, como por exemplo do Xbox, do PS5 lá, que os gatilhos são mais longos, né? Aqui o gatilho é bem curtinho, tá? Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Esse aí é o único probleminha que eu vi só no gamepad. Ele por si, a arquitetura dele, o design dele é muito lindo. Os controles respondem muito bem pelo fato, né, de ser plugado com a conexão tipo USB aqui diretamente com o smartphone. Cara, você não vai ter lag, você vai ter a resposta de imediato, né? Outra coisa, ele não tem bateria também, ele usa a energia do celular, gasta muito pouco, 1% aí ele gasta cada uma hora você jogando, então é muito pouco mesmo a energia que ele consome aqui no seu celular, cara, não se preocupe com esse detalhe, beleza? Os jogos compatíveis com ele tem uma lista completa lá no site da GameSir, lá quando você pega aqui no manualzinho dele tem o QR Code aqui para você escanear. Escaneia que você vai lá direto no site da GameSir e você vai ver a relação de jogos que são compatíveis com ele. Às vezes você quer jogar um joguinho aí, num determinado jogo, mas não sabe se ele vai rodar. Cara, pesquisa antes se esse jogo que você gosta roda em gamepad, tá ok? Dá uma pesquisada aí, vale a pena. Às vezes você compra e não roda, daí, né, você fica de cara, né, brother? É isso, pessoal. A análise minha foi positiva, eu gostei. Eu pagaria sim R$400, R$500 no gamepad como esse, porque eu gosto de jogar bastante celular. E esse aqui é um dos melhores que eu já joguei, um dos melhores que já passou por aqui. Eu não sei se existe um gamepad melhor que esse. Esse foi o melhor que eu tive, o melhor que eu pude jogar, pude testar. Enfim, gostei demais, demais dele. Bacana, aprovado. Fico aqui, até o próximo vídeo. Valeu!